Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Dentão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, seu canal de caminhonete do YouTube, moçada! Tamo junto! Quarentena, aqui em Sinop é 50% a quarentena, vai evitar aglomeração. O atendimento também tem que ficar em 50% para evitar a aglomeração de pessoas. Então, estamos somente eu, Eugênio e menino chinês. Eu, milionário e menino chinês. E eu persisto, o Salsicha. Tamo junto aí, moçada. Calma, não fala Salsicha não, não sei o apelido dele ainda. Calma, calma, não espalha não. Hoje, moçada, Corolla revisão brutal. Se não for brutal, será uma semi-brutal, mas será uma revisão muito boa nele. Chegou aqui fazer orçamento, estamos fazendo orçamento dele. E eu gostaria de mostrar para vocês embaixo do carro uma coisa. Vamos lá ver. O Corolla está aqui. Corolla da safra 2008-2014. Esse carro, moçada, vai ficar uma semana conosco aqui. A gente vai deixar ele buscar sábado, certo? Muito bem. Olha como ele está sujo por baixo. Nesse veículo, moçada, teremos tempo de fazer a lavagem antes da revisão. Beleza? Aqui a gente vai tirar todo esse barro, essa lama encrustada, esse barro. Vai dar uma lavada em tudo aqui no carro. Já vamos aproveitar que ele tá erguido. Vamos tirar remover esse peito de aço aqui, ó. Peito de aço não, né? Esse protetor plástico aqui, ó. Essa capa plástica. Já vamos tirar fora e deixar tudo aqui para lavar ele. Tudo certinho, bonitinho. Pra gente ter acesso à revisão. Esse caso sim, moçada. O pessoal fica falando aí, lava o carro antes, lava o carro antes. Gente, olha o que é terra desse carro aqui embaixo. Nesse veículo a gente vai fazer isso. Temos tempo, uma semana de trabalho. Então vai dar pra fazer. Tem carro, moçada, que chega no guincho aqui. Teve gente que viu o carro chegando no guincho falando pra levar no lavador. Carro sem roda. E o cara falou, leva no lavador. Poxa vida, moçada. Vocês não assistiram o vídeo, não? O carro tava no guincho sem roda. Não tem como, tem que fazer o serviço. E 90% das caminhonetes aqui, elas são... Elas têm... pressa, fazenda, assistência na fazenda, plantio, enfim. Nesse veículo a gente vai tirar todo esse barro encrustado aqui que vocês estão vendo, arrumar essa capa, escapou a capa aqui do protetor do tanque, viu que ela escapou aí, ó. Vamos arrumar tudo isso, moçada, vamos dar um talento nesse carro para ele ficar zero. Então Corolla revisão brutal, vamos chamar de brutal aqui, revisão brutal de Corolla. Agora ele vai pro lavador, assim que voltar a gente vê como é que ficou. Beleza? Bora lá. E vocês sabem, Corolla, temos que começar essa revisão com aquele gás. Oh, gás! Pra gente começar com tudo, moçada. Vamos começar com tudo já. Tamo junto. 2000 anos depois. Aí, moçada. A galera que fica sempre falando assim, Netão, manda lavar, Netão! Netão, manda lavar o carro, Netão! Oh, o pessoal fica falando aí, moçada. Corolla foi lavado. Acabou de chegar do lavador. Acabou de chegar, não. Chegou do lavador. Já estão novamente aqui no elevador. Já foi passado o orçamento e o cliente já autorizou o serviço. Revisão brutal do Corolla, moçada. Brutal. Sabe o que é brutal? Então, olha ali, tudo lavado. Aquela terra que foi... tava embaixo encrustada aqui, ó. Foi toda removida. Temos um talento pro carro, ó. O disco do cliente, ó, todo rachado, ó. Tudo rachado. Já ia quebrar já. Disco novo. Vai receber disco novo, pastilha nova. Amortecedores, 4 amortecedores novos, moçada. 4 amortecedores no carro. Esse vai ficar top, moçada. Top, top, top. Vai trocar o óleo do câmbio. Isso. Vai trocar o óleo do câmbio automático dele. Então, daqui a pouco, trocar o óleo do câmbio. Trocar o óleo do motor, com os filtros. Então é isso aí, moçada. A revisão do Corolla brutal. Bom, agora vocês viram aquilo que eu comentei. Quando dá tempo, a gente lava o carro, moçada. Quando dá tempo, a gente lava. Mas quando não dá, carro chegou no guincho, carro de fazenda, tem que chegar a fazer o serviço e soltar o carro.
É assim que é o ritmo aqui, beleza? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Toyota Corolla revisão brutal, moçada. Olha aqui. A parte de freio traseiro montado já, né? No lugar. Dá uma olhada, que beleza. Disco, pastilhas novos. Amortecedor traseiro foi removido. Aqui do alojamento dele. Cadê o alojamento dele que eu não tô vendo? Aqui. Não, aqui não, passando aqui, moçada. Alojamento do amortecedor. Que fica. E tá aqui, ó. O menino chinês também tá trocando aqui, ó. A flange da bomba de combustível. Colocou nova, moçada, aqui, ó. Trocar a chave. Pra soltar a flange, ó. Chave especial, ó. Pra soltar a flange. A flange tá aqui. E pra chegar no amortecedor, moçada, olha lá onde ele tá ali, ó. Por dentro do carro, ó. Por dentro do veículo. Esse lado aí já foi removido, né? O lado de cá ainda tá no lugar, ó. Tá vendo o amortecedor ali? Essa porca aqui, ó. Esse é o amortecedor traseiro do Corolla, moçada. Já estamos trocando. Vamos fazer aquela geral no carro do cliente aqui, moçada. Vocês estão acompanhando aí. Na dianteira já foi instalado o sistema de freio, pastilha, amortecedor, bieleta, bucha de bandeja e amortecedor com kit novo, moça. Esse Corolla aqui vai ficar nota 10. E daqui a pouco a gente começa, assim que terminar essa parte de suspensão e freio, a gente vai partir para trocar o óleo do câmbio, beleza? Então, aguarde, óleo, troca de óleo do câmbio automático do Corolla. Moçada do BDM, dá uma olhada aí no Corolla revisão brutal. A parte de suspensão e freio está pronta. Tudo montado. Serviço Top Gun. Tudo certo, correto e ajustado. E tá aqui o milionário agarrado na orelha do câmbio automático, trocando o filtro do câmbio automático. Pra quem acompanha o BDM já sabe, filtro de câmbio automático é essa peça aqui, ó. Essa chapa, ela tá aqui, certinho. O óleo entra aqui, passa por ele e sai pra dentro do corpo de válvulas. O filtro velho tá aqui, ele, ó. Foi trocado. Como vocês estão vendo, o óleo do câmbio muito queimado. Agora a gente vai fazer o que? Vai fazer aquela troca padrão Águia, com a diálise, a remoção e a instalação. Remoção, a gente tira o óleo e coloca o óleo novamente, beleza? Começou o serviço aqui, ó, da troca do óleo do câmbio do mais do Corolla. Esse tem vareta de nível, ó, a vareta aqui, ó, essa é a vareta do nível, moçada. Então, quando eu sempre digo pra vocês, ó, o cárter tá aqui, ó, né? Esse é o cárter do câmbio, esse local aqui. E aqui o nível. É claro que não tem só esse óleo no câmbio que tá marcando a vareta. Tem sempre muito mais no sistema. Por isso tem que fazer uma diálise completa, tirar o óleo todo queimado fora e repor óleo novo. Beleza, moçada? Então é isso aí. Revisão do Corolla, seguindo, brutal. Tudo montado, ó. Bieleta nova. Bucha de bandeja. A outra de trás ali, ó. Bucha de bandeja nova. E começou a chover. Espero que não atrapalhe a gravação. Bora lá! Toyota Corolla revisão brutal e troca do óleo do câmbio automático, moçada. Está aqui ele, menino chinês. Tá fechando o cárter, lavou o cárter, lavou os ímãs, colocou o filtro novo e agora a gente vai baixar o veículo para fazer a diálise. O cárter tá seco, pessoal, certo? A gente vai colocar agora já. A gente já coloca óleo do câmbio, deixa no nível
Tira 2 litros, coloca 2 litros, tira 2 litros, coloca até que saia totalmente sair limpo. Aí tá trocado, beleza? Portanto, nunca deixe o câmbio trabalhar seco. Nunca deixe trabalhar seco. Sempre tem que trabalhar com óleo no interior do sistema, moçada. Sempre. Beleza? Olha que o menino chinês já ligou a mangueirinha aqui, ó, pessoal, ó, no retorno do câmbio, ó. Já fez aqui uma deriva, uma conexão aqui, ó. Já ligou aqui, já deixou pronto para jogar na vasilha. Beleza? A dica aí, moçada. Uma conexão aqui, um joelhinho aqui e a mangueira ligada para baixo para jogar na vasilha. Daqui a pouco começa a troca, moçada. Aguarde. Moçada do BDM, vejam aqui, começamos a remover o óleo queimado do câmbio. Começou a diálise, olha ele aí. Óleo saindo da vasilha. Tá aqui o menino chinês colocando óleo no câmbio. Esse câmbio é fácil, né? Ele tem a vareta, então você coloca pela vareta. Eu compramos esse funilzinho aí, ó. Special Line, ó, Special Tool, só pra colocar o óleo. Deixa eu vir pro lado de cá que o menino chinês quer botar o óleo. Aí ele, moçada, menino chinês. Aí, menino chinês colocando. Esse vídeo aqui, pessoal, foi vídeo de revisão brutal, mas troca de câmbio, né? Eu quero, uma hora que tiver um tempo, beleza? Quero fazer um vídeo específico, um vídeo didático de troca de óleo de câmbio. Aí, o que eu tô pensando em fazer? Fazer um vídeo para cada carro. Fazer um vídeo de Corolla, um vídeo de Pajero, de Hilux, de SW4. Aí, didático, aquele vídeo mesmo, que nem aquele vídeo 131 lá. Esse vídeo aí, ó. A gente fazer tudo bem didático mesmo, bem para mostrar como é que é feito a troca padrão aqui na Águia Assistência Técnica, moçada. E sempre lembrando, nunca deixe o câmbio trabalhar seco. Olha, da partida. Bota a partida. Aí, moçada, já tá limpando o óleo já. Daqui a pouco já tá pronta a diálise. A gente vai soltando ali. Quando sair limpo 100%, tá pronto. Então esse é o processo, moçada. Coloca assim, pode desligar. Nunca deixe faltar, nunca deixe o câmbio trabalhar seco, moçada. Nunca. Temos sempre que fazer a troca do óleo. Que aí ele vai expulsando de todo o sistema, sabe? Como a gente soltou ali no retorno, ele solta de todo o sistema do câmbio. Bomba, conversor de torque, parte de tubulação, de conexões, corpo de válvula. Todo o sistema do câmbio automático, ele é... Como é que eu vou falar pra vocês? É trocado, é feita a diálise. Beleza, moçada? Então é isso aí. Daqui a pouco a gente vê como é que ficou. Falou!
Aí, moçada do BDM, tá aqui o menino chinês conferindo o nível do óleo agora. Ele já colocou no carro e tá vendo o nível agora, ó. Detalhe, nível do óleo do câmbio com o motor ligado, tá, moçada? Com o motor sempre ligado. Deixa alcançar a temperatura de trabalho e motor ligado. Nesse Corolla aqui foi gasto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais um pra corrigir o nível. 12 litros de óleo, moçada. Pra fazer uma troca completa. 12 litros, pra trocar tudo. Pra expelir todas as sujeiras, as impurezas, tudo que tinha de errado aqui no sistema do câmbio automático. Agora tá tranquilo. Agora tá deixando o carro funcionando aqui. Vai chegando na temperatura de trabalho. E assim ele alcançar a faixa de o nível correto. Aí tá trocado 100%, beleza? Então, Corolla revisão brutal com troca do óleo do câmbio automático. Toyota Corolla XEI 2.0, moçada. Revisão brutal com troca do óleo do câmbio automático. Veículo pronto, moçada. O veículo trocou os quatro amortecedores, bucha de bandeja, discos de freio, dianteiro e traseiro, óleo do câmbio. Serviço feito, moçada, com... Vou mostrar pra vocês aqui. 127.009 quilômetros. Pessoal sempre perguntando a quilometragem. Esse carro trocou também, moçada, a flange da bomba de combustível. Trocou a flange ali, tava rachada e tava dando odor de gasolina dentro do interior do veículo. Dentro do interior, né? Que redundância. No interior do veículo já foi trocada. O menino chinês já montou ali. O menino chinês dando o último confere aqui, ó. Olha ele acertando o nível do óleo do câmbio. Aí ele aí, moçada, menino chinês. Doze litros para fazer a troca do Corolla completa, moçada. Foi gasto 12 litros. Beleza, turma? Ficou bom esse vídeo, não ficou? Tem uns vídeos que a gente faz, cara. A gente vai gravando e fala, nossa, esse vídeo vai ficar muito legal. E é o caso desse aí. Gostou? Tem um Corolla? Quer fazer uma revisão do seu Corolla padrão? Revisão em Corolla, moçada, não é despesa, não é custo, é investimento. E Corolla é um carro que se paga. Ele não desvaloriza e é um carro totalmente, altamente vendável. É igual pão quente. Falou, anunciou um Corolla, você fica sem. Traga o seu Corolla aqui. E isso, é da região, é de Sinop, de Cuiabá, de perto aqui. Traz aí, manda um orçamento sem compromisso. Estamos aqui para bem servir. E para encerrarmos esse vídeo em grande estilo, a mensagem 2.0 das gêmeas, a mensagem 2020 2.0 das gêmeas. Laura, você já viu o canal do tio Neto? Sim, Luiz, é muito legal. E gente, não aproveita, deixar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! We'll be right back.
Música.